liberdade na geral, estamos falando sobre os 10 mandamentos de uma forma maravilhosa, e estamos tocando um pouco sobre os dois primeiros, que falam resumidamente em idolatria. Eu acho que é claro, não precisa ficar debatendo um pouco sobre a questão de fazer esculturas, de imagens, do catolicismo. Acho que isso é muito claro e é entendido, talvez, entre todo mundo, né? Às vezes até em debate você conversa com católicos. Até padres, né? Eu já trouxe para debater, e aí entra um pouco naquele debate. Nós não adoramos, nós veneramos. Até que ponto veneração é adoração? Né? Se curva e beija e pede, e intermediador. Mas eu acho que isso é um debate até que todos já sabem bastante. Uhum. Uma das coisas que eu acho interessante a gente trazer hoje é aquilo que nós falamos um pouco de onde isso talvez começou no cristianismo moderno. Nós falamos um pouco sobre Constantino, que era aquilo. Poxa, aquele Deus, agora é Pedro, esse aqui é Diana, não, aqui é Maria. A gente começa a mudar um pouco o nome, adequa, que está tudo certo. O que nós adequamos hoje na igreja evangélica, principalmente brasileira? O que vocês entendem que a gente, que é errado, mas a gente, né, isso aqui é errado, não, mas é primícia. A gente inventa os nomes, é um manto, é não sei o que. A gente começa a inventar os nomes e encaixa eles dentro da Bíblia de alguma maneira, espreme. E daqui a pouco a gente começa a ver coisas que é tipo assim, altamente idólatra. Meu Deus, me perdoa, mas já fui em igreja da minha denominação, sou de uma denominação pentecostal que não sobe num púlpito, se vai com calça de terno, você começa a sacralizar lugares físicos, a caber uma poltrona e não pode sentar. A gente começa a ter uns negócios tão complicados que daqui a pouco se torna idolatria mesmo. E entre nós, a coisa começou. O pastor chega, todo mundo levanta e para e senta. Entre nós, a coisa começou. Tem que dar honra quem tem honra. Tá na Bíblia. Tá na Bíblia. Tem que dar honra quem tem honra. Então, por isso aquela cadeira ali. Eu cheguei uma vez numa igreja, Vasco. Era um trono. Não era uma cadeira, não. E tinha um troninho do lado que era o da esposa, cara. Aí eu falei, que é isso? Regente, não, nós temos que dar honra a quem tem honra. Entende? Como a gente pega a Bíblia e... Mas eu acho que a coisa começou a descambar quando nós começamos a chamar o templo de casa de Deus. Exato. Porque Deus não reside em templos feitos por mãos humanas. Não há lugar santo. Meu Deus, será que já ninguém... Já sacraliza um negócio que ninguém leu ainda a passagem, a discussão entre Jesus e a samaritana? Uhum. As pessoas continuam atribuindo santidade a lugar? Essa onda judaizante que varre a igreja, por exemplo... Eu ainda não conheci Jerusalém, se Deus me der a oportunidade, vou lá, meu pai foi inúmeras vezes. Mas eu não consigo entender a idolatria que se faz a Jerusalém, porque Paulo diz em Gálatas que a Jerusalém atual é escrava juntamente com seus filhos. Uhum. Paulo compara a Jerusalém terrena ao Monte Sinai, que produz escravos e não filhos. Perfeito. Então, o que há para eu buscar em Jerusalém, se não a conhecer o lugar por onde Jesus andou, onde ele carregou a cruz por mim? Mas esse vínculo de... Mas a água do Rio Jordão... Olha, meu irmão, se você for batizado no Rio Jordão... Missão, a gente vai para lá e se faz batismo. Exato, lá. Exatamente. Vai dinamizar o teu ministério. Tu vai voltar, exatamente. Não vai ser outro. Exatamente. É poder demais. E agora o que acontece? Os líderes se aproveitam disso. Uhum. O que me deixa chateado é ver como os líderes se aproveitam da nesciência, da ignorância do povo. Porque sabe que isso dá dinheiro. Sabe que isso atrai multidão. Você quer encher a sua igreja? Anuncia, coloca uma faixa lá. Eu vou entregar o óleo santo de Israel. Vem uma multidão. Porque o óleo comprado no mercado não tem o poder do óleo comprado. E o pior que é mentira. O cara traz um vidrinho de óleo de Israel, mistura numa caixa d'água de óleo Maria. Milagre da multiplicação, pastor. Isso aí é milagre. E dá como se fosse tudo óleo de Israel. Ele já falou que é óleo ungido. Óleo ungido é água molhada. Existe até o caso, pastor André. É igual quando eles anunciam a água do Rio Jordão. Cara, eu acho que eles canalizaram o Rio Jordão direto pro Brasil. Porque é água que não acaba mais. Agora é interessante também. Tem avião pipa? Né, bicho? Nunca ouvi falar em avião pipa. Assim. Essa coisa também de consagrar, né? A pessoa pega, vamos consagrar essa guitarra para Jesus. Aí depois vende a guitarra para qualquer músico. Não é uma coisa. Não, mas é uma foto. Aí você vê que é algo assim, contraditório, que não era para ungir, porque na mesma hora que você unge, e depois você unge um lugar, aquele espaço, esse aqui é um lugar, aí depois você vende, vira uma.
Entendeu? E vende mesmo, pra quem pagar mais, não é? A igreja, muitas das vezes... Tem uma imagem nas redes sociais, uma vez mandou que eu ri muito. O cara tinha um carro novo, um Uno, assim, e tava assim, foi Deus que me deu. Aí embaixo a placa, vende-se. Que desfeito. Deus tá de olho nisso aí. Foi Deus que me deu, vende. Deus tá vendo, hein? Mas a gente queria, né? Que eu acho uma, ó, duas coisas que a gente colocou que eu acho muito importante. Isso não é para questionar. E é aquela coisa, até o questionamento hoje, a gente pode falar, não, porque é rebeldia. Mas a gente falou sobre duas coisas que é muito importante a gente entender hoje. A questão de cuidado quando te restringe de falar com um pastor, de chegar ou de questionar ou conversar com ele. Fala que ele é ungido, ele está num patamar acima. É um começo... Ungido é Cristo, exato, gente. É o começo de um daquilo que a gente entende. Dois, que é interessante. Sacralização de lugares. Isso é algo que hoje nós temos... quase que no DNA, principalmente pentecostal, algo muito grande. Tá orando na igreja? Tá, meu irmão, mas tu não foi no monte, não. Meu irmão, porque lá Deus fala. Aqui é fraquinho. Eu já ouvi gente falar. Ih, pastor, eu fiquei 10 anos, Deus fala fraquinho na igreja, mas no monte. A igreja já era um lugar sacralizado. Agora o monte virou. A gente tem essas... E a gente pensa que não, mas eu tô certo, mas não, porque o catolicismo... E a idolatria com a Bíblia? E a idolatria com a Bíblia? Você achar que se deixar aberta no Salmo 91, aquilo vai espantar, não vai ter assalto, os demônios vão ser batidos. Vai passar o olho gordo, né? Será que não há um desequilíbrio também? Por exemplo, um líder de uma igreja, de alguma forma Deus colocou ele ali para ser um mestre, um orientador, enfim, alguém que está conduzindo a igreja. Tá? Existem igrejas, tá? Que o pastor, eu já vi igreja lá na região, a igreja reúne, o pastor, tu está demitido por 6 meses, a gente vai fazer um banheiro. Assim, aí o pastor, tá bom, depois eu vou ser recontratado. O pastor é um funcionário de um grupo, tá? De gente que... Aí é o outro extremo, né? É o outro extremo. Eu acho que, assim, nem 8, nem 80, né? O pastor é um líder, tá? Ele não precisa ser idolatrado, tá? Mas, assim, a gente vê dois extremos. Parece que o diabo, ele gosta, né, de incentivar os extremos, né? E Deus, ele quer um equilíbrio. Onde o líder é uma pessoa que vai orientar, uma pessoa que, de alguma forma... foi preparada, a Bíblia fala até para dar orientação para a igreja, para seguir a orientação, respeitar, obedecer os vossos líderes, né, a palavra mais exata. Pedro escreve sobre isso. Então, quer dizer, não pode ter o desequilíbrio. E um perigo disso tudo é quando, de fato, às vezes, e é claro isso para algumas pessoas, quando algum líder, alguém busca estar nesse local, né, busca entender quais são as lacunas emocionais de uma pessoa para poder preencher com a imagem dele, não vou citar o nome, mas eu já promovi alguns eventos de cruzadas de pessoas internacionais no Brasil. Eu lembro de um que foi assim, olha, eu vim com roupa branca, ele usa muito roupa branca, e era para botar luz branca e luz negra, que a gente chama, para ressaltar o brilho. Você começa a ver o uso de tecnologia, de luz, de ar, de vento, de não sei o quê, e aí quando eu for falar e vai aproximar não sei o quê, você vai com... o bumbo, pra dar, você começa a ver uns esqueminhas que mexe com o emocional da pessoa, e daqui a pouco a gente pensa que não, mas o emocional ele manda às vezes na razão, hoje. Então o cara, pô, ele foi pego pela emoção, daqui a pouco, na racionalidade, ele está atribuindo aquele homem, olha, tem que orar, porque aquele cara, quando ele bota a mão, sou curado. Aí, então, cadê Jesus que cura? Não é ele que curou. A gente começa a atribuir pessoas, aí volta naquele no início que eu falei, do irmãozinho que mandou, André, eu fui aqui. E ele falou assim, fiquei espantado, porque eu não vi Jesus, era muito esse ministério tem curado muitas pessoas, esse ministério tem trazido muitas pessoas a Cristo, esse ministério tem prosperado a vida de muitas pessoas, a gente muda até a nossa linguagem, já percebeu? A gente começa a falar do ministério do pastor, quantas vezes, eu já não peguei falando, caramba, aquele pastor é demais, melhora e a pessoa é curada. E tem uns que abusam. A gente se pega falando esses erros, porque não é o pastor que curou, é Deus, mas... É tão consciente, né? Ficou tão normal para a gente ver esse tipo de linguagem, né? Que é esse ministério. Você já observou, cura, André, naquela passagem? Isso é perigoso, porque a gente aponta o dedo porque o cara tem imagem, mas o nosso emocional está cheio do pastor e naquela passagem de Pedro e João, né, subindo lá a Porta Formosa, e que eles disseram, não temos ouro nem prata, o que temos te damos, levanta e anda, tá. Antes eles disseram, olhe para mim, ou olhe para nós. Depois juntou aquela multidão em cima deles,
apertando, e Pedro diz: por que olhais tanto para nós, como que por nossa própria santidade houvesse sido feito esse milagre? Pois foi a fé que vem no nome de Jesus. Quer dizer, há um equilíbrio, concordo com o pastor Braz, entre o olhe para nós, quer dizer, o pastor é referência, agora, não olhe tanto para nós. É só um pouquinho, porque, né? Eu sou referência, mas não sou padrão absoluto. André, aquela história todo mundo conhece, o demônio, o cara foi, chegou, demônio, você gosta da igreja tal? Tu gosta da igreja tal? Tu gosta da igreja? Aí foi citando o nome de igreja, aí depois citou o nome da igreja dele, né? Aí o diabo gosta também. Aí ele, seu mentiroso. É porque, mas isso foi fato. Eu tive numa programação, O cara, ele mandou. E ele mandou ainda, fez um apelo para as pessoas deixarem as suas igrejas. Aí quando alguém levantava a mão, ele falava: grita alto o nome da tua igreja. Eu vi isso. Aí a pessoa, tipo, Batista, Congregacional. Aí ele, saindo da igreja tal, vindo para a igreja do Deus vivo. Tipo assim, então, eu sentia que o cara, ele estava feliz da vida, porque agora o cara, realmente, aquela pessoa estava deixando como se fosse as trevas. E vindo para a sua maravilhosa luz. A gente tem 2 meses e as pessoas podem falar: vocês estão exagerando e tudo. Deixa eu falar sobre... Tá aí um vídeo, a gente debateu aqui no Antenados. Eu não quero também aqui julgar o ministério desse pastor, dessa pessoa, que acho que tem crescido até muito no Brasil, não conheço tanto, mas a gente começa a cair em um erro, que acho que foi no início, acho que o Bispo Hermes falou da questão de nós falamos que Deus é o Deus da Bíblia, a gente usa algumas coisas da Bíblia, mas será que é o Deus da Bíblia, de fato? A gente pensa que está adorando Ele? Porque eu já vi, acho que vocês chegaram a ver esse vídeo, talvez, que rolou muito na internet, de um pastor que atribuiu o crescimento ao ministério e a unção que Deus deu para ele, para falar assim: ó, e você está me chamando de mentiroso? Com a unção que Deus me deu, como eu sou profeta de Deus, Deus vai te abater em 3 dias. A gente está usando aquilo que Deus coloca para a gente para ameaçar pessoas. Eu não sei se vocês sabem de que vídeo eu tô me atribuindo, o cara que bateu. Ele tava nervoso, você hein? Tá falando que eu cheiro não sei o quê, mas Deus me deu ministério e você que não tem. E se Deus me honrar, e se Ele me deu ministério mesmo, que Ele te abata em 3 dias. Eu falo, gente, olha só, André. Que Deus é esse que a gente... Mas sabe que ele aprendeu isso com o outro que usa roupa branca. É. O outro faz isso nos Estados Unidos. Sabe como é que eu fiz com um cara desse? Em 20 segundos. Sabe o que o cara fez comigo? Sabe o que tá falando contigo? Sabe o que eu falei para ele? Quer dizer que tem uma cheia de unção, né? Minha Bíblia diz, primeiro João, que nós temos a unção que vem do santo. E outra coisa, então, irmão, eu sei todas as unções que Jesus recebeu, o senhor também recebeu, o senhor quer, né? Aí ele, não, mas nós temos mesmo, então tá legal, te prepara que a Bíblia diz lá em João capítulo 12 que Jesus foi ungido para a morte, Betânia, fica com essa aí. Aí vai terminar, a minha resposta para isso, não vou nem falar no ar não, depois que o pessoal bate na gente. Pastores, obrigado pelo debate de hoje, olha, fenomenal, aprendi, e tem muito mais nessa série dos 10 mandamentos, pastor, obrigado pela tua presença, amém. Obrigado pela sua audiência, até o próximo Antenados na Geral, tchau, tchau.